Bom, vamos retomar então a nossa sessão com a intervenção dos nossos convidados ilustres, do Hernani de Miranda, do Ministério das Cidades, da Diretoria do Departamento de Articulação Institucional, da Secretaria de Saneamento, e o Marcos Montenegro, da ABS, Distrito Federal. Obrigado por vocês terem vindo. Bom dia a todos e a todas. Quero aqui cumprimentar Marco Aurélio, Piedade, Estevam, Melinda, Montenegro, cumprimentar o Léo, em Belo Horizonte, dizer da satisfação de poder estar participando aqui desse evento de lançamento do livro e, sobretudo, poder estar ouvindo essas apresentações sobre o tema. Né? Ontem nós tivemos a oportunidade de estar no evento do Projeto Desafio, falando dos resultados e de apresentação de soluções que foram analisadas no projeto, para atendimento, sobretudo, à comunidade e população vulnerável. E hoje aqui, no livro, que tem uma relação intrínseca com o que foi falado do projeto também. Né? Eu vou fazer alguns comentários assim, com o olhar de quem está trabalhando com política pública no nível federal já há alguns anos. Eu sou da Secretaria Nacional de Saneamento Ambiental do Ministério das Cidades. E o Ministério das Cidades existe desde 2003. Né? E desde a sua criação, do ponto de vista da política pública federal, ele se tornou, digamos assim, um endereço do saneamento básico, por isso da formulação, do planejamento, dos programas de investimento mais robustos também, se tornou um endereço do saneamento no nível federal. Embora haja execução e planos ocorrendo em vários outros órgãos, como é, por exemplo, o caso da FUNASA, que é uma participação fundamental nos municípios menores e nas comunidades rurais também. Quer dizer, quando a gente se depara com esse tema do direito humano, a gente se deparou, do ponto de vista da resolução da ONU, com o tema do direito humano à água e saneamento, quando a gente estava na formulação do Plano Safra. Né? E o professor Léo Heller era o coordenador, naquele momento, dos estudos, de todas as avaliações que foram feitas e depois da formulação do próprio plano. E, mais recentemente, tivemos a oportunidade de receber aqui no Brasil a relatora especial, em dezembro de 2013, a Catarina Albuquerque, para uma das missões como essas que o Léo está fazendo em outros países, ela fez aqui no Brasil. Então, nós tivemos muito contato com o tema nesse processo. Né? Eu diria que, do ponto de vista de marco legal, do ponto de vista até de um plano nacional, a gente está bem na fita, digamos assim. Né? Acho que a nossa lei ela se aproxima bem dos conceitos e do que se requer para assegurar o direito humano, a água e o saneamento. E o nosso plano também, o Plano Safra também, nessa mesma linha, os princípios, em especial os princípios que norteiam a elaboração e o planejamento que fizemos, eles estão muito associados e, né, sendo eles, de fato, cumpridos e implementados, não há como não assegurar o direito humano. Então, está muito bem, eu acho que nós estamos bem nesse aspecto. A questão é você sair da teoria para a prática. Esse é o grande desafio, né, que nós todos temos nesse processo todo. O PRONSAB, ele é um plano federal, traz elementos principais e diretrizes principais para você resolver a questão do saneamento básico no Brasil, mas necessariamente nós precisamos também dos planos municipais e planos estaduais, que também estão previstos na lei. Né? Então, a nossa lei ela estabelece a obrigatoriedade dos planos municipais. Né? E temos defendido e temos falado em eventos pelo Brasil afora,
tem os termos de referência, nós e a FUNASA, entende bem, onde a gente defende um plano participativo, né? Um plano que discuta efetivamente com a sociedade, tanto o diagnóstico da situação como o prognóstico, né? Então, várias fases do plano requer essa participação e na nossa orientação e nos documentos que produzimos, a participação da sociedade é o primeiro, o plano de participação da sociedade é o primeiro produto do plano municipal. Então, a partir desse produto, desse planejamento da participação, é que você desenvolve as outras etapas. Então, é mais um exemplo de que, depois de acabou o legal, a gente está tá bem servido, mas a lei 11.445, ela é de 2007, portanto, temos 8 anos, né? E, do ponto de vista da produção dos planos, a gente está muito atrasado, né? Nós estamos com uma pesquisa agora, que nós vamos terminar de consolidar, onde, do ponto de vista da água e saneamento, e do ponto de vista também de planos em elaboração, nós estamos bem. Temos, somando planos existentes e planos em andamento, nós estamos aí na faixa de 4 mil municípios, a maioria em andamento e não. Mas a nossa lei, ela trata o saneamento de forma integrada em 4 modalidades, né? A água, o esgoto, a questão do resíduo sólido e a questão da drenagem urbana. E a lei estabelece que o plano também deve incorporar essas 4 modalidades. E isso não está acontecendo na prática, né? E não é à toa que isso está feito, já que as 4 modalidades impactam na solução mais adequada para cada um deles individualmente e impacta naquilo que nós estamos discutindo, que é o direito humano, né, a água e saneamento. Sem uma solução adequada para a questão da drenagem urbana e sem uma solução para a questão das enchentes, da contenção das encostas e também sem uma solução adequada para a questão dos resíduos sólidos, você dificilmente atende com qualidade o direito à água, né, e ao esgotamento sanitário. Então, eu acho que, na medida que a gente conseguir esses planos e a somatória desses planos, poder dar um panorama do ponto de vista da situação e dos prognósticos, a gente vai conseguir avançar mais no meu entendimento desse processo. Outra coisa que a gente tem na nossa lei e estamos defendendo como política pública é o controle social sobre o serviço de saneamento. A lei coloca o controle social como um dos pilares da gestão do serviço de saneamento, né? Os pilares da gestão propostos na lei, eles começam pela organização do serviço, passa pelo planejamento, pela prestação dos serviços, pela regulação e fiscalização do serviço e pelo controle social efetivo, né? Eu digo que nós estamos colocando isso como política pública porque está na lei e está como condição para acesso a recursos nos programas de investimento, né? O prazo para que os municípios brasileiros implementem controle social dos serviços se encerrou, por meio de um órgão colegiado, né, se encerrou em dezembro do ano passado. Então, esse ano, nós temos, por exemplo, contratos de empréstimos sendo assinados, né, de projetos que foram selecionados no ano passado e que agora que os contratos estão sendo assinados. Quando não tem o órgão colegiado de controle social instalado no município, os contratos não são assinados. Tem que esperar uma instalação com lei específica, tem que ter uma lei específica para isso. E tem lá alguns requisitos que têm que ser cumpridos para esse plano, para esse órgão colegiado ter, de fato, efetividade, né? E há outros requisitos, como audiências públicas e consulta pública, que está tudo nesse marco, eu diria, que favorece, no meu entender, o atendimento à população, sobretudo mais carente, na medida em que abre frentes de oportunidade de participação nos processos, desde os processos iniciais de planejamento até o acompanhamento efetivo dos empreendimentos e dos serviços prestados. A lei também fala da obrigatoriedade de você
informar aos usuários dos sistemas, sobretudo de água, né, sobre a qualidade da água que está sendo ofertada. Né. Fala da obrigatoriedade de você dispor das informações sobre os sistemas em um site da internet, ou, se a cidade for muito pequena, no mural, lá do prestador de serviço, da prefeitura, enfim. Tem um arcabouço interessante aí que eu acho que a gente precisa implementar na sua integralidade, na sua plenitude, para favorecer, eu diria, esse atendimento à questão do direito humano. Agora, a gente percebe que há algumas questões que, além, evidentemente, da lei, dos planos e dos programas de investimentos, corroboram para você ter mais dificuldades, né? Contribuem para você ter mais dificuldade em vencer esse desafio. Né? Uma questão é a questão da integração das políticas de desenvolvimento urbano, sobretudo. Né? Mais do que a integração das políticas, os problemas que existem na área urbana que provocam, eu diria, uma disputa. Né? Há uma disputa de prioridade nesse processo. Né? E a gente vivencia isso no Conselho da Cidade. Quem aqui, não sei se tem alguém que é conselheiro do Conselho da Cidade, que participa das reuniões, muitas vezes o próprio movimento social, o próprio movimento que representa a população vulnerável, a população mais pobre, ele se vê diante da necessidade de priorizar suas lutas. Né? E aí, de certa forma, pode ser até uma heresia isso que eu vou falar, como água todo mundo de um jeito resolve, porque ninguém vive sem água, não há um ser humano que vive sem água. Né? Isso historicamente, do ponto de vista da política pública e do ponto de vista dos embates, não alcançou, eu diria, a prioridade ao ponto de atender essas camadas mais pobres, mais vulneráveis, que vivem em áreas de urbanização mais complexas também. Né? E a urbanização sendo mais complexa traz isso que eu estou falando de disputa por segurança, disputa por transporte, de disputa por moradia, de disputa por contenção de encosta, pessoal que mora no meio, em morros, contenção de enchentes, pessoas que moram em áreas de sujeitos a inundações e tudo mais. Né? Se explica, mas não justifica, evidentemente. Estou apenas tentando contextualizar a dificuldade de vencer a questão que perpassa pela necessidade de você brigar por uma política integrada, por uma política que envolva todos os componentes do desenvolvimento urbano. E na área rural não é diferente. Né? Há as questões que envolvem a área rural que acabam levando a esse tipo de questão também. Né? Outra questão que eu acho que tem que ser vencida e melhorada, no meu entendimento, para você alcançar essas populações, diz respeito à tecnologia. Né? Os nossos sistemas de abastecimento de água, atendidos por redes, usam a mesma tecnologia talvez há mais de 100 anos. 50. Eu também não estava lá. Sou mais velho e pouco. Nunca me esqueço da antiga companhia Barbará, que fabricava tubos de ferro fundido. Depois virou Sangalban. A gente, quando era projetista, na época eu era engenheiro, a gente usava os catálogos da Barbará para dimensionar a tubulação. E na capa do catálogo tinha um tubo de ferro fundido passando numa janela de um prédio. Dizendo o seguinte, há mais de 300 anos esse tubo está instalado no país tal. Quer dizer, a tecnologia de distribuição por rede, tubulação, tudo mais. E a gente tem que reconhecer, a gente tem que buscar inovar nas tecnologias e tem que buscar fortalecer tecnologias alternativas, tecnologia mais apropriada e até soluções individualizadas. Né? O PROSAB reconhece a solução individual como atendimento. Né? A gente até tem uma matriz que o professor Léo, o professor Moraes ajudou a construir, né? Onde a gente coloca o que é atendimento adequado, o que é atendimento precário e o que é não atendimento. Né?
e como solução adequada, inclui soluções individuais, tanto para a rádio como para a esgoto. Só para dar um exemplo de solução que não é a tradicional. Né? Mas temos modalidades de esgotamento condominial, no caso do atendimento para esgoto, o César estava até aí, que é um especialista no tema. Né? E para a água também, o Zé Carlos Mello, que foi o criador do condominial, ele defende a modalidade condominial para a água como forma de reduzir os sistemas nas grandes cidades, né? Fazendo uma distribuição de água por quadras, né? Com controle por quadras e tudo mais, inclusive favorece muito o controle das perdas de água. Né? Então, soluções que a gente tem que buscar, porque a tecnologia, o que que ocorre, né? Mais alguma vez dizendo, explica, mas não justifica. Os atendimentos às áreas de população mais carente, mais vulnerável, ele, para ocorrer esse atendimento por rede, você vai atender as outras populações que não são carentes e vulneráveis, porque você vai passar pelas áreas mais bem urbanizadas, normalmente, né? Sobretudo quando você já tem sistemas existentes e que foram construídos sob essa lógica de atender essa população. Então aqueles que já são atendidos vão ser melhor atendidos antes de você chegar naqueles que são mal atendidos. A tecnologia faz acontecer esse processo. Né? Se você buscar alternativas de tecnologia que possa ir direto ao problema, talvez você dê agilidade na solução das populações mais carentes. Nas áreas rurais também, isso é uma discussão antiga, de você trabalhar com tecnologias apropriadas para atendimento nas áreas rurais. Né? Inclusive os indicadores, a gente trabalha com indicador para avaliar a cobertura e tudo mais, no SNIS, né, que eu coordenei muitos anos no SNIS, por exemplo, ele penaliza a área rural, porque os indicadores dificilmente captam as soluções individuais que existem na área rural e que muitas vezes são boas soluções. Até mesmo em cidades pequenas, de baixo densamento, os indicadores não captam soluções que às vezes estão instaladas e estou bem atendido. Então a gente precisa tomar cuidado, inclusive, sobre esse aspecto. Né? Outro comentário que eu queria fazer, e que é inevitável nesse tema, é a questão da sustentabilidade econômica e financeira. Eu fui operador, fui diretor técnico de um sistema de abastecimento de água por 4 anos, no interior da Bahia, cidade de Itabuna. Né? E lá a gente conviveu com todo tipo de dificuldade econômica e financeira. Né? Foi numa época que não tinha recursos. Com a Cora, começamos com a Cora. Nós detonamos um caminhão, nós adaptamos um caminhão de limpar tubulação de esgoto, que tinha um jato, um caminhão de jato, quem trabalha nesse tema. Sabe? Nós adaptamos ele para poder jogar hipoclorito nas redes, para matar o vibrião da colérica. E com isso nós acabamos com o caminhão, porque é super ácido e perdemos o caminhão. Fomos ainda acusados de ter usado mal bem tudo, mas acabamos com a corda. E depois tivemos problema de falta d'água por seca. Né? Quando teve esse problema de falta d'água por seca, nós contratamos, lá em Itabuna tem uma fábrica da Nestlé, né? Que vive de leite, os produtos da Nestlé vivem do leite. Então eles tinham os fornecedores de leite da Nestlé tinham uns caminhões de leite que transportavam 50 mil litros, 60 mil litros, carretas enormes. Aí nós pegamos da Nestlé as carretas, limpamos e forneciava nessas carretas da cidade, porque não tinha água. E a água que tinha, ela tinha um problema de salinidade muito alto e a gente não pôde distribuir. Mas eu estou dizendo isso porque me lembrou muito a questão do Recife, o que nós passamos lá com o problema do racionamento de água. Né? Quer dizer, o maior acúmulo das casas da periferia lá era a caixa d'água. O maior acúmulo que eles tinham era a caixa d'água. Então a gente racionava a água e eles tinham água a semana toda, 15 dias, tudo mais. Mas isso trazia um problema gravíssimo para o sistema, porque detonava com as redes, né? Estourava tudo. E quanto mais estourava, mais pressão a gente punha para a água chegar na ponta. Né? E a hora que parava o abastecimento, aí dava
o vácuo e aí entra a contaminação na rede. Então é um processo terrível, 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 né? E de fato os prejudicados são sempre os mais pobres que vivem nessas áreas vulneráveis. Então a questão da sociedade financeira, e naquela época que eu estava lá, eu entrei muito numa de entender que o sistema tinha que ser autossustentável, né? Muita literatura que dizia que a tarifa tinha que dar sustentabilidade, mas aí nós chegamos à conclusão que para a tarifa dar sustentabilidade, dentro do subsídio cruzado, por categorias de usuários, você teria que ter uma tarifa muito alta para aqueles que têm condição de pagar. Muito alta. O que inviabiliza diante da sociedade você implantar, porque a sociedade reage e os mais fortes acabam não conseguindo, que o prefeito autorize uma coisa dessa, que a Câmara não explora. Então, do ponto de vista da sustentabilidade financeira, é inevitável que tenha recurso de fora. Hoje eu tenho um convencimento total disso. E há uma coisa curiosa, que esses recursos de fora, por exemplo, no nível federal, o governo federal, por exemplo, por lei, não pode repassar recurso para custeio. Então, se a gente quiser subsidiar a operação e manutenção de um sistema de água, um sistema de esgoto, aportando recursos, a gente não pode. A lei proíbe, né? E com a lei de responsabilidade fiscal, se você não cumprir as penalidades do ponto de vista da administração pública, são fortes, né? Então, o caminho, nesse caso do governo federal, é a subvenção para os investimentos. E eu acredito que o governo federal, nos últimos anos, está fazendo isso bem, né? Desde 2003, houve uma retomada da colocação de recursos para investimentos, que cresceu em 2007 com o PAC e está vigindo até hoje. Nós temos, de 2007 para cá, 100 bilhões de obras contratadas. 100 bilhões, né? Não só de água, mas de saneamento, né? Mas se a gente pegar os projetos, a gente vai ver os mesmos vícios, os mesmos erros, né? Que afetaram projetos do passado e que a gente tem dificuldade de reverter. Muitos a gente reverte, né? Como, por exemplo, canalização de corte para drenagem, a gente recebe o tempo todo, né? Sistemas de duplicação de adutoras e de redes troncos que acabam beneficiando as áreas já atendidas, né? Se vocês acompanharam os indicadores do SMIS, por exemplo, você vai perceber um enorme crescimento das novas ligações de águas no Brasil, economias de água atendida, enorme, e o índice populacional de atendimento é um terço, um quarto do número de economias que cresce. Entendeu? Então, é você fazendo sistemas para atender áreas já atendidas e que se colocam novos imóveis e novas habitações. Entendeu? E acaba que você, então, esses projetos, eles não trazem realmente... Não, você tem um atendimento decorrente do crescimento do número de domicílios. A taxa de crescimento domiciliar, a atualização do IBGE, por exemplo, de 2013 para 2012, teve estados brasileiros que, eu acho que houve uma correção metodológica, chegou a dar 5% de taxa de crescimento domiciliar. E a taxa de crescimento populacional era 1,5%, 1,7%. Então, isso faz com que esses novos domicílios precisam de ter redes. E eles estão, exceto Minha Casa Minha Vida, que está recebendo inclusive críticas por isso, está colocando mais distantes, centros, mas esses domicílios, como regra, eles não estão tão distantes dos grandes centros. Então, a sustentabilidade econômica financeira passa por essa subvenção aos investimentos e passa por uma política de subsídio mais transparente do que é que nós temos hoje. Estou me referindo ao subsídio cruzado, né? Todos aqui devem saber, nós temos dois tipos de subsídio cruzado na política tarifária dos sistemas de água e esgoto, né? Um é no mesmo município, subdividido entre categorias, né? Categoria industrial, categoria comercial, categoria de construção civil, paga mais do que a categoria residencial, né?
Temos também o subsídio para o consumo. Quem consome mais paga uma tarifa proporcionalmente maior. E o outro subsídio cruzado é entre municípios. A mesma companhia de saneamento atende a vários municípios. Né? Como a tarifa é única, muitas vezes para determinado município ela é insuficiente. Para outros municípios ela é superavitária. Então o caixa único junta tudo isso. E nós não temos nenhuma transparência disso no Brasil, desde que esse subsídio foi criado. Se a gente pesquisar a literatura, não tem estudos que diagnosticam o comportamento desse subsídio, que diagnosticam os resultados desse subsídio, né? Ao ponto de pessoas dizerem que esse subsídio vai, inclusive, no caso de companhias que venderam ações, que fizeram debêntures no mercado, esse subsídio vai, inclusive, para pagar o lucro de quem está aplicando na companhia. O que é um absurdo, que não foi para isso que ele foi criado. Né? Então, esse processo de subsídio é inevitável, ele tem que existir, mas a gente precisa fortalecer a transparência disso. E uma outra questão que a gente tem discutido, não tem muito aprofundamento ainda, o professor Léo Rella já participou de algumas conversas com a gente sobre isso, ele, inclusive, deve ter experimentado, analisar outras experiências nesse trabalho novo dele, é o subsídio direto, né? Sobretudo no esgotamento sanitário. Né? O direito humano ao esgotamento sanitário, a água, ele, o direito humano à água é aquilo que eu falei, as pessoas precisam de água. Então ele tem uma força maior do ponto de vista do atendimento. Agora, ao esgotamento sanitário é diferente. Né? Porque se as pessoas nas suas casas conseguirem tirar o esgoto do ambiente ali onde ela está morando, muitas vezes ela se dá por satisfeita. Tá certo? Inclusive tem polêmica em relação ao tratamento de esgoto, se é devido de fato pagar a tarifa pelo tratamento de esgoto, já que ele é um problema que ocorre para toda a comunidade, né? Problema de reflexo ambiental forte, não é individual. Né? Mas, então, o apelo para o esgotamento sanitário ele é menor. Então, para as pessoas valorizarem, a gente precisaria de um subsídio direto, talvez, para garantir que o prestador de serviço consiga manter, operar e ampliar os sistemas, no caso das companhias, dos serviços municipais e das empresas, né? E também alguma forma de atender soluções individuais. Nós usamos muita fossa no Brasil, né? E a gente sabe que as fossas, muitas vezes, elas são inadequadas, elas são mal construídas, são mal mantidas, elas têm problemas de estar construídas em local inadequado, às vezes até poluindo a água usada ali na área onde a pessoa mora. Então, o apoio nesse quesito, sobretudo na área rural, nas comunidades mais dispersas e nas cidades menos adensadas, também é algo que poderia trazer, por isso da política pública, elementos e instrumentos que contribuam para assegurar o direito humano à água e ao saneamento. Por fim, um último comentário é a questão de você vencer o reconhecimento efetivo do direito humano. Aqui, inclusive, lá no Economista, eu achei muito legal ele falar que a questão é muito familiar para ignorar e muito novo para reconhecer. Né? Eu entendo que esse reconhecer dele é um reconhecer efetivo, verdadeiro. Porque o reconhecer do discurso, ele existe. Ninguém nega que a água é um direito humano. Nenhum político vai negar, nenhum tomador de decisão vai negar. Mas um reconhecimento efetivo, ele precisa vencer preconceitos, ele precisa vencer visões, muitas vezes, sectárias, corporativas. Né? Vencer até o perfil quase que única, de uma única disciplina que está no setor saneamento, que é a disciplina da engenharia. Né? Nós convivemos no saneamento, nossa convivência não é interdisciplinar, é efetiva. Mas, recentemente, a gente tem tido aí alguns trabalhos, desde quando os engenheiros reclamam que os economistas estão atrapalhando o trabalho deles, que os sociólogos estão complicando, mas ainda tem alguma coisa acontecendo. Mas, na verdade, os engenheiros, eles têm, eu sou engenheiro, então eu falo com tranquilidade, eles têm mais dificuldade de lidar com essa questão, e de internalizar isso, e de debater, discutir, de propor
soluções. E aí você vive essa questão do reconhecimento no discurso e não, que não é efetivo. Então, é uma coisa que precisa ser trabalhada. Né? Montenegro ali, a gente estava falando ali, a gente agora está aqui na direção da ABCF, né? Montenegro é o presidente da sessão. Eu sou tesoureiro. É. Mas não adianta dizer que nós não vamos subsidiar o saneamento porque não estamos conseguindo nem pagar a sede. Mas a gente estava olhando, talvez fazer um curso, né, para o pessoal aí das companhias e tudo, aproveitando esse debate aqui, essas coisas que estão sendo colocadas. Um dos comentários que eu fiz com ele é o seguinte: talvez não tenha inscrição. Se você não fizer uma boa difusão, talvez não tenha inscrição, porque o pessoal valoriza pouco. Então é um outro que a gente tem que vencer. E aí eu queria fechar exatamente dizendo a importância desse livro e de trabalhos como esse. Quer dizer, ajudar a gente no debate, na discussão que a gente se trava, né, com elementos de análise, com exemplos de estudos de caso, com reflexões que às vezes escapam ao nosso dia a dia, já que a gente vive numa máquina de moer carne da administração pública. Essas reflexões feitas na academia, feitas pelos pesquisadores, são fundamentais para a gente. Ajuda a gente a difundir, a divulgar e a formar. Né? Então o livro tem essa importância fora de série, né? Além de alcançar as distâncias. Né? Um dos problemas que nós temos no Brasil é a interiorização do conhecimento também. Né? O conhecimento resiste em chegar no interior, chegar nas cidades pequenas, chegar nas áreas rurais. Eu me lembro que lá em Teresina, eu vou fechar, lá no Piauí, um estado que tem 1.100 quilômetros de uma ponta a outra. Né? E os engenheiros queriam morar só no interior, só na capital. Então, se quebrava uma bomba a 500 quilômetros, saía da capital, pegava um carro, ia lá, arrumava a bomba, voltava à capital. Se ia coletar água para a amostra, o coletador saía da capital, ia lá, coletava água, colocava no gelo, voltava à capital. Quer dizer, o pessoal não quer ir para o interior. Então, a interiorização do conhecimento é fundamental. E o livro, evidentemente, faz parte desse processo de divulgação. Então, quero parabenizar Verdade, Estevam, professor Léo, Hermelina, todos que participaram desse livro, pela enorme contribuição que traz para a gente em todo esse processo. Muito obrigado. Obrigado, Hernando. Vamos lá, Monsieur. Agora já é boa tarde. Muito obrigado pela oportunidade. Cumprimento a todos os presentes e ao amigo Léo, lá em Belo Horizonte. Agradeço pela possibilidade de estar aqui aprendendo com vocês. E eu gostaria de começar confessando o seguinte: eu ouvi a Hermelinda falar e fiquei pensando, não tem um engenheiro que consiga descrever a situação do abastecimento de água do Recife com a propriedade que ela descreveu hoje aqui. Dos que eu conheço. Quer dizer, essa questão da interdisciplinaridade, da possibilidade de a gente ter esse tipo de diálogo que a gente está tendo aqui, é uma coisa que faz falta no saneamento brasileiro quando a gente vai para a prática. Né? E me anima muito que o IPEA tenha a iniciativa e a coragem de remar na contracorrente. Realmente é um reconhecimento que precisa ser feito. E a profissão de fé que o professor Estevam tem colocado na sua atuação como acadêmico, de que é possível dar uma contribuição para mudar no âmbito da água, do saneamento, sabe? Algumas das injustiças que caracterizam a nossa sociedade, também extremamente louvado. Da fala do professor Leo Heller, me chamou a atenção a questão que ele destacou de que um dos princípios gerais de direito
dos direitos humanos é não aceitar o retrocesso. O não retrocesso faz parte. Ora, em época de crise, como a que nós estamos vivendo, crise aguda, certo? O tema é realmente o da redução do direito, do retrocesso nos direitos. E quando se combina isso com a questão das mudanças climáticas, tenham elas origens antropogênicas ou não, né? Debate que, de uma certa maneira, está aí colocado. De fato, a questão que o Leonel levantou, de que nós... de fato, temos que lutar contra o retrocesso, absolutamente colocado pela prática, sabe? Porque eu tenho amigos trabalhando no serviço de água e esgoto de Guarulhos, de 2000, primeira gestão do prefeito Eloy Petá, a partir de 2001, houve todo um esforço da nova administração do SAAI para poder reduzir a quadro caótico de desabastecimento que caracterizava boa parte da cidade e tal, a completa inadequação do ponto de vista da engenharia, da operação do sistema de abastecimento de água de Guarulhos, se bombeava água para baixo, você desceu o morro e depois subir, portanto, se bombeava água para perder. E acho que uma das grandes, e desse relato que a Emelinda fez aqui, tá? Eu fiquei a imaginar quanto por cento da água nova que chegou na região metropolitana de Recife, de fato, está chegando para ser perdida. Porque entrou em um sistema que não estava preparado para receber essa água. Portanto, é uma tragédia que nós tenhamos situações de falta d'água crônica, que quando se desenvolve um novo manancial, na verdade, se aumenta o volume de água que é perdido. Mas voltando então para o tema do retrocesso, eu não tenho dúvida nenhuma que tanto em termos de regularidade quanto em termos de qualidade, a crise da água no Sudeste, que deu relevo a uma situação de crise do abastecimento que em alguns lugares é crônico, no interior do Nordeste em particular, e em algumas cidades, inclusive capitais do Nordeste, como é o caso do Recife, como é o caso de Fortaleza. Eu sou de Fortaleza, os melhores prédios de Fortaleza são vendidos com argumentos que têm fonte própria de abastecimento de água, apesar de estarem em áreas muito bem servidas por rede de abastecimento, porque não há confiança no abastecimento. Então, eu queria... Eu queria chamar a atenção por um ponto que eu já destaquei ontem pela manhã lá na UNB, que é o seguinte: eu não sei de outros países, mas o Brasil tem um sistema de informações na área de qualidade da água, que é o SISÁGUA, operado pelo Ministério da Saúde, que recebe sistematicamente. Que recebe sistematicamente as informações sobre o controle da qualidade da água fornecido pelos prestadores, que recebe as informações da vigilância da qualidade da água, sob medida pelas equipes de vigilância dos municípios e dos estados, que é quase uma caixa preta. Quer dizer, que não tem sido colocado à disposição da sociedade para que se possa entender o que está acontecendo com a qualidade da água que é disponibilizada para consumo humano. Eu acho que é um tema de investigação, um tema de discussão do que é essa política pública, que se por um lado diz que é, quer dizer, através de decretos, inclusive, presencial, que diz que é um direito do usuário, do consumidor de água, do sistema público, conhecer a qualidade da sua água,
E, em geral, o que é disponibilizado para conhecimento não realça exatamente a deficiência. Nós precisamos questionar isso. Eu acho que o Siniza, inclusive, Hernani, aí, que é o sucessor do Sniz, né, que algumas vezes nós discutimos nessa sala aqui, como nós estávamos lembrando aqui, o seu aperfeiçoamento, o Siniza tem que colocar em pauta qual é a interface dele com o Siságua. E agora que está no momento, inclusive, de revisão da portaria do Ministério da Saúde, que estabelece os parâmetros de qualidade da água e os deveres de municípios, estados, da própria União e dos prestadores de serviço a respeito desse assunto, né, rediscutir isso aí. Nem a universidade, de fato, hoje tem acesso aos dados do Siságua. A bem da verdade, como eu disse ontem, nem os próprios prestadores de serviço têm acesso ao Siságua para conferir se as informações que eles forneceram foram digitadas adequadamente. Então, esse é um tema que diz respeito à questão do direito à água de qualidade, do direito à água potável, né? E que poderia, à medida que essas bases de dados fossem analisadas, subsidiar empiricamente, tá, a construção de políticas públicas e instrumentalizar os movimentos, né, que tratam dessa questão. Eu também queria conversar um pouco rapidamente sobre a questão dos problemas do esgotamento sanitário. Tem um tema absolutamente relevante, que é a questão do saneamento integrado, uma iniciativa que também foi levada a cabo em Recife, na época que o Antônio Miranda foi o secretário de saneamento municipal da cidade, que é relevante, porque é o reconhecimento de que, de modo geral, em particular, quando se fala de atendimento com esgotamento sanitário, não se pode imaginar que essa disponibilização dessa infraestrutura se dá sem o equacionamento de outros problemas da moradia e da urbanização. Em 1990, portanto, há 25 anos atrás, o professor Eros Grau, na época ainda tinha chegado aqui ao Supremo, deu para o Serviço Municipal de Água e Saneamento de Santo André um parecer dizendo que era possível e não contrariava a regra da aplicação específica de recurso de taxa e de tarifa, aplicar os recursos tarifários arrecadados pelo SEMASA em urbanização de favela para permitir que houvesse um serviço de qualidade de água. Nós levantamos essa questão porque nós tínhamos receio que o Tribunal de Contas viesse dizer que nós estávamos aplicando ilegalmente recursos da tarifa de água e esgoto, e foi uma discussão interessante já naquela época sobre esse tema. E me chama a atenção de que muitas vezes as estimativas feitas para atender as necessidades de esgotamento sanitário não levam em consideração que existe uma série de custos indiretos que, se não forem também contemplados, vão comprometer a efetividade das leis. Então, é muito provável que, em vários casos, nós tenhamos, na verdade, necessidade de investimentos maiores. Nossas cidades são profundamente injustas, né? As populações pobres moram muito mal, tá? Nós, infelizmente, eu falei agora de Santo André, na época o lema da administração municipal era direito à cidade. Tá? Infelizmente, nós ainda não conseguimos avançar de fato no direito à cidade, e isso se reflete no direito à água, já também sendo prejudicado. Né? Mas chama atenção também, e
e ontem eu me referi a isso também, uma visita que fiz no final do ano, voltando a Santo André, depois de mais de 20 anos, foi constatar com uma equipe de técnicos na área de saneamento africano, né, do Quênia e Moçambique, que nas áreas melhor atendidas por esgotamento sanitário na cidade de Santo André, praticamente 100% de ligação em várias sub-bacias e certos bairros lá, todos os corpos são verdadeiros esgotos. E um colega africano que estava comigo, esse cabelo do corte, disse: mas você acabaram de falar para a gente que isso aqui tem rede de esgoto, está todo mundo ligado e tal, como é que isso aqui está desse jeito? E em última instância, aquilo lá está daquele jeito, e o Tamanduateí está daquele jeito, certo? E o Tietê está daquele jeito, e o Pinheiro está daquele jeito. E a Baía da Guanabara está daquele jeito, e a Lagoa da Pampulha está daquele jeito, e a Lagoa do Rio de Freitas está daquele jeito, e a praia mais próxima de Fortaleza está daquele jeito, certo? E assim por diante. Ou seja, mesmo nas áreas melhor atendidas por esgotamento sanitário, nós não conseguimos atingir um objetivo óbvio da rede de esgoto, além de afastar das áreas pré-domiciliares do esgoto, que é a despoluição das áreas superficiais. Então, nós não temos um indicador da quantidade de esgoto coletado que nós deixamos de tratar. Nós temos da quantidade de esgoto que nós tratamos. Um engenheiro leva certo tempo para perceber que mais difícil do que construir uma estação de tratamento de esgoto e operar uma estação de tratamento de esgoto é fazer o esgoto chegar na estação de tratamento de esgoto. Nós temos uma certa percepção de quanto que nós perdemos de água, mas nós não temos nenhum indicador de quanto é que nós perdemos de esgoto coletado antes de chegarmos. Então, é um tema que também merece uma certa reflexão. Certo? Nós fazemos rede de esgoto só para afastar o esgoto do domicílio, certo? Ou nós fazemos rede de esgoto para, de fato, termos as nossas águas limpas e bonitas? E aqui eu falo de Singapura, tem Eu me interessei por Singapura, por aquela maluquice do governo passado aqui do Distrito Federal, de tentar se inspirar em Singapura, o projeto Jurong aqui, de trazer uma empresa consultora de Singapura para fazer um projeto de planejamento e desenvolvimento aqui do Distrito Federal. Acabei indo atrás de saber como é que é a questão das águas lá na Singapura. E eles têm um projeto lindíssimo lá, chamado ABC Waters, Active, Beautiful and Clean Waters. Bastante interessante a dimensão da beleza colocada na gestão da água. Certo? E para terminar, uma palavrinha sobre a questão da tarifa. Né? Com base numa experiência também vivida, eu fui presidente da CAESB aqui de 95 a 98, no governo do professor Cristóvão. Nós chegamos aqui e a companhia estava numa situação, logo depois do Plano Real, 1995, o Plano Real tinha começado em 94, os salários tinham sido corrigidos pelo PIB e a tarifa tinha sido corrigida pela média da inflação e não se tinha dinheiro em caixa para pagar nem os tributos. E eu, com muita facilidade, consegui convencer o governador a aumentar as tarifas em pleno Plano Real. Diz para ele que era uma competência local, a fixação de tarifas, e, portanto, não estava submetido ao congelamento das tarifas que o governo federal tinha. Fizemos isso, anunciamos o aumento das tarifas e o governador foi convidado e me chamou para ir junto. Eu tive a oportunidade de conhecer o ministro da Fazenda, Malan, na ocasião. E que disse assim para o governador: é verdade, é da sua competência, mas nós temos muitos interesses em comum e eu sugeri ao senhor adiar isso. Quer dizer, essa questão da tarifa
político, explícito, aberto e tal, né? E nós tivemos a oportunidade de aprofundar o estudo enquanto esperávamos o momento certo de fazer Tantarico. E o que nós verificamos na ocasião? O Distrito Federal, que tinha, como tem, a maior renda per capita entre os estados brasileiros, a renda média per capita, é também campeão de desigualdade, né? Mas tem a maior. Tinha, sabe, uma tarifa de água de tal maneira desenhada que mesmo aqueles que consumiam mais com piscina, rega de gramado e tal, no Lago Norte, no Lago Sul e tudo mais, pagavam uma tarifa que era abaixo do custo. A tarifa estava sendo subsidiada para toda a sociedade, ricos e pobres e tal, fazendo com que a empresa não tivesse condições de fazer os investimentos necessários para atender os pobres, na época que era exatamente o desafio era o esgotamento sanitário de Santa Maria, o esgotamento sanitário do Recanto das Emas, o abastecimento de água dessas duas cidades também, o tratamento de esgoto de Samambaia e por aí afora. Então, nós na época fizemos uma alteração da progressividade das tarifas, aumentando a tarifa, você aumenta a progressividade das tarifas. A defasagem era tão grande que não foi possível fazer uma coisa mais justa, porque seria ia ser tomado como uma revolução, não, era um desaforo com os mais ricos. Aliás, nós fizemos uma discussão sobre esse assunto no Sindicato da Indústria da Construção, foi muito interessante, porque o pessoal estava mais preocupado em discutir a conta das suas casas do que a conta da água das suas construções. Mas uma coisa que chamou a atenção foi que nós ganhamos legitimidade para aumentar a tarifa com base em um plano de atendimento, uma expansão do atendimento e de investimento, que ganhou legitimidade, inclusive, porque nós nos comprometemos com os empreiteiros de Brasília a ter obras para eles. E aí eles se transformaram em uns aliados nossos. O conselho de administração da empresa foi ampliado para ter representantes do orçamento participativo e ter representantes da Federação das Indústrias e representantes da CUT. E fizemos um plano que colocou para dentro do custo da tarifa o atendimento dos mais pobres. Então, isso foi possível numa época onde um governo que acreditava muito no debate com a população, que acreditava muito na questão do orçamento participativo, essa coisa toda. Tá? De fato, esse problema de um diálogo maior, de um plano que explicite com clareza as necessidades de quem paga por isso, e se não pagar, quem deixa de receber, e portanto vai ter que acabar comprando água mineral a um custo astronomicamente mais alto do que o custo da água pública, é um desafio que nós precisamos incorporar na prática da administração pública desse serviço. Terminando mesmo, não é? me preocupa muito que a gente desenhe como uma das alternativas principais para conviver com a crise, o aumento da privatização e o aumento da participação do setor privado no gerenciamento e oferta do serviço, né? Pelas razões que já se tocou aqui de uma maneira ou de outra e tal, de maneira que o professor Esteban no começo ressaltou, né? E artigos desse livro aqui tratam desse assunto, né? A operação privada dos sistemas, em geral, tende a realçar as inequidades. Muito obrigado pela possibilidade de ter trocado aqui essas ideias com vocês. Obrigado, Montenegro. A gente vai abrir a possibilidade de ter duas intervenções aí da plateia, dado o adiantado da hora.
está aberto, se alguém quiser se manifestar, eu só peço que fale no microfone e diga o nome e instituição. Eu sou aqui da casa mesmo, sou assistente da Diru. Queria acrescentar, nós estamos com uma pesquisa de ACV e pensando em pegada hídrica, né? Os sanitários das cidades brasileiras trabalham ainda com a base de 20 litros, né, por descarga. Tem que reformar aí, né? Quem pensou aí no uso, né? O uso também tem que ser, passar por uma inovação, né? Em processo de inovação e análise, né? Usando ferramentas como a ACV. Queria colocar esse ponto aí que também a gente tá, não está bem na foto. Olá, meu nome é Tâmara, sou mestrada de Psicologia Social na UNB, faço pesquisa nessa área de consumo racional de água. Então, eu só queria deixar aqui, na verdade, dois apelos. O primeiro é que tem algumas, porque como a gente trabalha nas interfaces, nas interdisciplinaridades, como foi colocado aqui, algumas áreas, alguns campos têm sido esquecidos, tanto por políticas públicas, quanto na questão de pesquisas mesmo, que é arquitetura, design de produto e também a psicologia social, que a nossa função principal justamente trabalhar essas questões e como resolver esses conflitos, essas soluções de comunidade. Então, assim, os psicólogos sociais realmente têm sido esquecidos nesse processo. Então, chama a gente para conversar, porque tem muita profissão e a gente tem muito para contribuir. E um segundo ponto, que também é uma bandeira que eu queria levantar aqui, porque eu faço parte do grupo de trabalho de agricultura urbana aqui do Distrito Federal, e um dos pontos principais da nossa discussão que tem sido levantado é justamente o acesso à água. Entendendo assim, as hortas urbanas como uma questão de saúde pública, de identidade, de questão de cidade, de reconexão, de meio ambiente, de alimentação e de empoderamento da sociedade, então ela acaba sendo uma política pública também que também tem sido deixada de lado nesse sentido. Então, assim, o acesso à água, com isso aí a gente até tentou com a CAESB, inclusive, já existem 39 hortas urbanas mapeadas no Distrito Federal, todas, assim, com o pessoal com baldinho de água, próprio balde, a própria comunidade das próprias quadras fazendo esse trabalho. Então, assim, precisa ter um subsídio também para nós, assim, para a gente ganhar mais força. Só isso, desculpa, fiquei nervosa. Vou achar uma pergunta. Mais alguém quer fazer alguma intervenção? Bom, agradeço novamente o Hernani e o Montenegro pelas contribuições e vou abrir primeiro para o Léo. Deixa eu abrir seu som melhor para a gente te ouvir. Tá, estamos te ouvindo. Infelizmente eu não consegui ouvir 100% do que foi dito, porque a tecnologia não ajudou tanto, mas consegui ter uma compreensão geral das contribuições tanto do Hernani quanto do Montenegro, muito pertinentes, por sinal. E o que eu poderia dizer é que o debate levanta alguns temas que me parece traz a necessidade de um olhar com maior profundidade, tanto da academia quanto da gestão das políticas públicas. Um deles é a gestão das situações de não normalidade, né? Eu tenho evitado usar a expressão crise hídrica, né? Porque São Pedro não tem culpa de nada do que está acontecendo, né? A crise não é da falta de chuva, a crise é da gestão da água. É muito provável que essas situações de extremos, né, climáticos passem a acontecer com muito maior frequência, né, e os nossos sistemas no nosso país estão absolutamente despreparados para
enfrentar essa situação. Então, existem planos de contingência, os gestores mal conseguem gerir as situações de normalidade e têm muitas dificuldades de pensar em como gerir escassez e excesso. Né? A situação do Sudeste hoje chama muita atenção para isso. Eu estive em uma reunião em São Paulo, em abril, convidado por ONGs, pelos movimentos que têm trabalhado com a crise, né? E ouvi depoimentos que são absolutamente dramáticos, né? De como as populações pobres têm de pagar o preço dessa situação, né? De escassez. Os moradores de rua, as pessoas que vivem em favela, pessoas, as mulheres, sobretudo, né? São as responsáveis por prover de água, inclusive depoimentos de situações de saúde mental, né, das mulheres, algumas tendo que acordar de madrugada porque é o horário que a água chegava. Então, só falando, obviamente, das mulheres pobres e não das mulheres que vivem nos bairros ricos de São Paulo. Então, essa é uma situação, pela frequência maior que deve voltar a acontecer, que nos chama a atenção para pensá-la, né, sobretudo a partir da ótica dos direitos humanos. Tenho vários pontos, eu listei vários pontos que mereceriam comentário, mas para não me estender muito, volto a chamar a atenção para a questão do financiamento dos sistemas, né, que Hernani e Montenegro destacaram, né, e que é um grande pacote, que envolve desde como pensar em arrecadar, né, sistemas de tarifas. Hoje estão trabalhando com a ideia dos 3Ts, né, tarifas, taxas e transferências, que já é, por si só, uma ideia interessante, porque destaca que não são apenas as tarifas, né, as receitas necessárias para dar sustentabilidade financeira aos sistemas. Né. Então, como pensar em usar as taxas, como pensar inteligentemente em fazer subsídios cruzados, né, o Hernani pergunta sobre subsídios diretos. Eu, inicialmente, tinha mais resistência em pensar em subsídios diretos. Hoje, penso que algumas situações são absolutamente indispensáveis para garantir acesso aos pobres, né? Esses modelos do volume mínimo gratuito são, na verdade, formas de subsídios diretos, e tem diferentes maneiras de implementar isso, né? Então, essa ideia de que para termos sistemas universais que atendam a todos, com qualidade, com sustentabilidade, é necessário pensar, obviamente, do equilíbrio financeiro dos sistemas, que não comprometa o acesso às populações com menor poder aquisitivo. E isso está no nosso país, a meu ver, concordando com o Hernani, por ser melhor elaborado, né? A gente vive e pratica o modelo tarifário dos anos 70, né, que parte de premissas que talvez fossem válidas naquela época e que certamente não são mais. E, portanto, é necessário pensar nesse equacionamento de forma muito aprofundada, pensando nos novos tempos que o país vive. Bom, eu fico por aqui. Desejo, sinceramente, que o livro seja muito lido, né? Que ele seja objeto de muitas e muitas leituras por parte dos que formulam políticas públicas, dos que estão na ponta, dos acadêmicos, para que o tema do direito humano à água realmente invada corações e mentes. Obrigado. Obrigado, Léo. O Léo tem sido um colaborador permanente do IPEA em várias pesquisas que a gente tem desenvolvido e é sempre um prazer muito grande trabalhar com ele. Obrigado, Léo. Vou te silenciar. Um abraço. Bom, vamos fazer uma rodada então de considerações finais, é bem lindo. Começamos por você. Bem, só para agradecer o comentário de Emílio Montenegro, esclarecer que eu sou assistente social e especialista em gestão de recursos hídricos, e o outro autor e arquiteto, né? E um professor que participou também, orientando o texto, historiador, né? Então, eu acho que fica aí
as possibilidades, né, que temos e que devemos usufruir, né, que esse campo da engenharia, que sempre foi tão restrito, né, a esse mundo físico da engenharia, hoje necessariamente, até também por uma questão de conquista da própria lei, né, de saneamento, que ela, a própria lei, ela recomenda e orienta essa proximidade de diálogo e de instalação do controle social, né? Então ela também promove isso. Obviamente a materialidade disso é que, né, resulta no desafio. Assim como eu entendo que não só a questão da água, né, que ela aponta, especialmente aí no Nordeste, para uma agudização dessa escassez, né? Nós lá estamos entrando no nosso sétimo ano, né, de escassez, e esses próximos períodos também aponta para que essa situação não aponta para melhorias, né? E outra perspectiva que temos do ponto de vista estrutural, né, em nível nacional, também aponta para a escassez dos recursos. E assim, remetendo um pouco para o chamamento desse encontro da rede, que em razão da derrota, né, que podemos visualizar e desfrutar de uma primavera, eu acho que, em resumo, isso que se anuncia, eu acho que a gente tem que ver como uma oportunidade, porque de que nos force, e force a todos, no sentido de que a gente se aproxime do menos, né? Menos recurso, menos possibilidade, para que se aproxime, de fato, force uma aproximação de um diálogo do conjunto de atores, né? Então, se temos menos, vamos conversar mais, né? Vamos discutir mais e decidir mais, né? Que caminhos são esses. Né? E aí remota o que é para a questão política mesmo. Né? Então, como é que a gente, diante disso, né, que seja uma oportunidade para que a gente se agrupe, né, e nos vejamos, nos entendamos como iguais, no sentido de capacidade de desfrutar mais dos conhecimentos diversos, trocar mais, mas de dialogar mais para a gente tomar decisões e possibilitar enfrentamentos possíveis, né? Mas com mais responsabilidade e com mais igualdade, e obviamente com mais justiça. Obrigado, Emily. Tamara, você viu, né, que assistente social, historiadora do Pé. Eu fiquei feliz, a dimensão social foi a mais esquecida, né? Só vou agradecer mais uma vez pelo convite, pela oportunidade de estar no IPEA. Trabalhei aqui um tempo num programa chamado MSS, daí, como o Tirico disse, que tive a oportunidade de usar essa sala em alguns momentos, e parabenizar o IPEA pela iniciativa de estar junto nesse trabalho. Montenegro. Muito obrigado. Um pouco adiantados aqui na hora, então só queria agradecer também pela oportunidade de colocar à disposição para outras colaborações. Muito obrigado. Estevam. Bueno, muito obrigado. Sim, eu queria fechar dizendo algumas questões, recuperando um pouco tanto o espírito e o objetivo desse livro, como da rede que é a madre dele. Realmente, apesar de todo o progresso que temos feito e que o Brasil ha sido para mim também uma inspiração nos últimos 10 anos, essa foto que eu tirei, que é a capa do livro, foi minha primeira chegada ao Brasil, foi nesse momento. Havia venido de turista, essa vez vine e estuve no Foro Social Mundial de Porto Alegre. Essa foto é do Foro Social Mundial, que foi para mim uma grande emoção. E esses 10 anos que seguiram foram muito inspiradores. E muitos dos personagens que estão aqui foram parte desse processo. Eu acho que, obviamente, como já se disse, estamos em perigo de regredir, de perder coisas.
Y eso también es parte de los ciclos a que nos somete ese sistema bastante inhumano del que somos parte. Y tenemos que confrontar eso. Entonces, lo que inspira ese libro, lo que inspira nuestras redes, es cómo fortalecer nuestra capacidad de confrontar esa capacidad enorme que tiene este sistema de destruir aquellos avances que tanto cuestan y que por tanto cuestan mantener, prolongar y replicar. El sistema tiene una capacidad enorme de destruir y sobre todo de marginalizar a aquellos que tratan de luchar en ese sentido correcto, de profundizar, ¿no es cierto?, los procesos, de incrementar la igualdad, de reducir la desigualdad, de reducir la injusticia. Uno lo ve. Algunos morren. En nuestra red ya tenemos varios muertos. Uno es el profesor Denis Bernardes, que era coautor de ese libro. También uno pierde físicamente a las personas. Tenemos muertos también asesinados en nuestra red por luchar para proteger los manglares, por ejemplo, en México. Y amenazados de muerte también, por cosas así, por oponerse a la privatización, por una colega en Colombia. Eso es parte del tema, no es tan simpático. Para mí, y claro que yo apoyo la política del derecho humano agua, estoy feliz que fue aprobado, pero para mí es un discurso, y es un discurso que tiene el grave problema que puede ficar en eso, en un discurso bonito, sobre el que vamos a seguir escribiendo libros, relatorios, pero que va a tener muy poca incidencia en la práctica, como la Semana Mundial de Agua de UNESCO en los 80, que no llevó a nada, o llevó a muy poco, y como esas metas de milenio mezquinas que tampoco atingimos. Y seguimos reproduciendo una mecánica que realmente no conduce a donde debería conducir. Esa es una gran preocupación del libro, y uno, si ustedes leen los capítulos del libro, ya Hermelinda anticipó lo que hay en el libro, en el capítulo de la sobre Recife, con los colegas de ella, pero hay otros donde van a encontrar, por ejemplo, el caso de Perú que mencioné, es fantástico, es típico. No es que haya nada nuevo, pero por ejemplo en Perú, el gobierno de Alan García declara, como muchos otros gobiernos, una política de agua para todos. Agua para todos. Lo que esa menina descubre es que cuando van a esa isla que la estudió, llegan los ingenieros del gobierno con su kit, todo camino, kit que sirve para todo uso, en todo lugar, independientemente del espacio y del tiempo, ¿no? Y llegan ahí a aplicar la política agua para todos y descubren que ahí hay dueños de agua. Y son dueños reconocidos por la comunidad como dueños. Una situación de injusticia terrible. Porque son dueños injustos. Pero la comunidad reconoce que les son dueños. Hay una legitimidad cultural y social. Y el gobierno llega allá sin saber ni dónde va. No conoce su propio país. No conoce su país. No conoce su gente. No conoce la realidad del local. Pero van con la misma política que aplican en Lima, la isla de la Manzanilla. Y fracasan. Esa es una de las historias que acredito es bueno leer. Lo mismo el de Argentina, el que se estudia ahí, casos de dos vacías, una muy rica, la vacía del Río Negro, famosa por producción frutícola, etc. Y otra en la provincia de Córdoba, mostrando a Argentina también que ha avanzado mucho en muchas de esas cosas. Y sin embargo, cuando trata el tema de la polución de las vacías, el derecho de los ciudadanos, está toda una ley, está toda una constitución, pero las personas no consiguen ejercer ese derecho en la práctica. Los obstáculos son enormes y son sistémicos. Y podría seguir relatando un grave problema que vemos tanto en los libros como en las redes, como el proyecto que discutimos antes, que a pesar del avance que tenemos hecho, del reconocimiento retórico que nos mismos hacemos, y principalmente falo de los sectores progresistas, porque yo digo, cuando la derecha está en el poder, o si yo tengo que trabajar con una persona de la derecha, con todo respeto, yo sé lo que va a acontecer, casi puedo predecir, y si me llevo una sorpresa voy a celebrar. Pero acho que van a defender normalmente una política que incrementa desigualdades, la injusticia, y que va a tratar de recortar los derechos. Pero a mí me preocupa lo que hacemos los que decimos que somos progresistas y de izquierda, porque realmente hemos fracasado y estamos fracasando, incluso en la producción de conocimiento. El elitismo con que yo me he chocado
en estos últimos años, en la producción de conocimiento, la incapacidad del diálogo entre ingenieros, psicólogos sociales, historiadores, hablo de incapacidad estructural, que a mí me espanta, porque ese es un obstáculo fundamental, es un obstáculo epistémico, como decía Gastón Bachelard, un filósofo francés que falaba, el conocimiento avanza destruyendo obstáculos epistémicos, y el conocimiento que ya existe es uno de esos obstáculos que hay que destruir. El conocimiento y sus dueños, que se sentan sobre él como dueños, hay que destruir eso. Claro, destruir Teletón, pero políticamente también. Entonces, esa es una cosa, la verdad, a mí me energiza, ¿no? Por eso la derrota crea primavera. Yo no me siento derrotado, yo siento que tenemos que ver eso como no hay mucho para hacer. ¿Qué es para hacer eso? Somos pocos. Y feo con eso, la esperanza que a uno le da. Yo daba un curso en la Universidad de Oxford, antes de Newcastle, y teníamos muchos estudiantes de Pakistán, de India, de Bangladesh, que van mucho por ahí. Y eran todos ingenieros noviños, 20 años, haciendo un mestrado. Y claro, pero yo no sé por qué toman ese curso, un curso de política de agua, no de política pública, de política de agua. Y él decía, profesor, yo voy a volver a Bangladesh a ser ingeniero sin saber nada de política. No sirve. Yo voy a volver a trabajar de ingeniero, pero tengo que entender de política. Digo, estos tipos nos van a salvar a nosotros, esos son los que nos van a salvar, ¿no? Esos nuevos ingenieros que entienden que tienen que tener una concepción compleja de la sociedad, que tienen que tener un diálogo complejo, claro, con la psicología social también y con todas las disciplinas. No podemos excluir a ninguém. Y como dice antes, en nuestra red también tratamos de practicar, que es muy difícil y produce peleas y ligas entre nosotros también, la transdisciplinaridad, que porque el conocimiento no solo se construye dentro de universidades. A veces el conocimiento que se construye en universidades es ruin comparado con el que se produce afuera. Y hasta reconozco una cosa que me doy a mí, he visto conocimiento que producen empresas privadas que es mucho más sofisticado que producimos en universidades. Yo no gosto de eso, pero acontece, yo vi eso. Antropólogos trabajando en empresas privadas para llegar productos de una sofisticación enorme, cuando en la universidad estamos tocando violón. Eso tenemos que revertir. Y humildemente hallo que ese libro, que no es más que un producto humilde, un inicio, por lo menos trata de apuntar por camino. Yo toco como coordinador de red el desafío de que hacemos eso en español. Estamos tratando de quién va a traducir, ya estuve en México hablando. Quizás en Colombia vamos a hablar sobre eso. Y también la idea de hacer uno donde tengamos africanos, asiáticos, aprofundar ese diálogo sur-sur, que también es fundamental para romper con esas grandes estructuras que nos obstaculizan o cambian. Y bueno, a UIPEA, de nuevo, muy agradecido. Ha sido un placer trabajar con usted, vamos a seguir trabajando. Y realmente, como dijo ahí Marcos, parabenizar, porque sí, es contra el corriente. Entonces, que UIPEA pasa eso, es importante. Obrigado, Esteban. Maria. Eu vou ser breve, eu estou retomando. Eu acho que realmente foi um prazer conhecer o trabalho da rede, foi um prazer poder trabalhar com vocês. Eu acho que, novamente, a grande virtude desse livro é o fato de trazer, assim, para um pouco mais amplo, né, de poder trazer essa discussão que tem uma certa característica local, mas que é extremamente relevante na hora que você discute a política. Você não pode ficar só no meio urbano. Você tem que conhecer as realidades locais. Então, você trazer esses estudos de casa, né, para o front, colocar junto com tomadores de decisão de escala nacional, regional, pesquisadores, né, pessoas que trabalham no governo, é muito importante. Eu acho que o conhecimento da realidade, né, é um desafio para os acadêmicos, é um desafio também para os policymakers. E isso aqui traz inovação. Né? Eu acho que ampliar o conhecimento da América Latina ou da realidade brasileira, foi extremamente relevante. Poder também participar aí com
para poder divulgar o trabalho da rede. E também o IPEA sempre pensando em estudos que reduzam a desigualdade, que promovam a inclusão social. Acho que esse livro aí, que ele de fato está cumprindo, né? ele traz esse, assim, do ponto de vista de linha de trabalho no IPEA, esse livro está inovando, né? Essa perspectiva de direito. Normalmente nós trabalhamos muito com as perspectivas de desigualdade, mas mais na questão do gênero, raça. Eu já comecei a trabalhar com direito à moradia, segui com direito à água, acho que a gente está trazendo aí também algumas contribuições, por isso eu acho bem interessante não só o capítulo teórico, como também fazer as várias facetas do não cumprimento, do cumprimento desse direito. E falando novamente que o livro está disponível, acho que a gente, o IPEA pode promover também a difusão do conhecimento, o livro está disponível gratuitamente, online, no site do IPEA, então a gente vai conseguir alcançar também aí as partes mais longínquas do Brasil, né, e do mundo. E foi um prazer de fato, e a gente vai continuar trabalhando com a rede, né, a gente está todos convidados aí a colaborar com artigos com a nossa revista, que é outro subproduto, a revista Desafios, pequenos artigos que tratam de diferentes facetas das questões, né, dos conflitos pelo recurso, pelo uso da água. Agradeço a todo mundo aí por ter vindo, aceito o convite e espero que o livro de fato seja um sucesso, como o Léo e todo mundo nós queremos. Obrigada. Bom, moderador só modela, eu não estou coçando para poder fazer uma longa intervenção, mas nessa hora da tarde não falei. Eu fiquei bastante constrangido com o comentário do Montenegro sobre o quanto que se paga de água. Se eu te contar o valor da minha conta de água, você vai ficar... Eu moro no Lago Sul. Eu pago menos que R$30 de conta de água esgoto. É um absurdo, né? Dizer que, bom, claro, para o IPEA é uma satisfação muito grande ser contracorrente em algum tema, especialmente no tema da água, que a Piedade vem conduzindo ao longo desses anos na construção, né, na viabilização do projeto do livro. Há, de fato, enormes desafios, né, presentes aí nessa questão. Um deles é esse, um pouco que a Hernani disse, né, a gente está bem na fita da legislação, e isso no Brasil se dá em vários campos. Né, no urbano, o Estatuto da Cidade, né, é uma referência. A Lei das Águas também é uma referência internacional. E aí, né, só para deixar dois comentários, né, de um lado, a nossa dificuldade em promover a integração das políticas, né, em diferentes escalas. Na escala do urbano, os planos diretores não dialogam e não incorporam essa dimensão do planejamento e das microbacias, comunidade de planejamento, como está previsto na Lei das Águas. E do ponto de vista setorial, né? A gente, entre 2000 e 2010, pelos dados do censo que a gente produziu no índice de vulnerabilidade social, quase 10% dos municípios brasileiros recuaram o percentual de adequação de serviço de água e esgoto, por conta de um processo, de processos de urbanização que se dão nas franjas das regiões metropolitanas e das principais cidades intermediárias, em que o avanço da urbanização vai afetando o percentual de atendimento. Então, portanto, acho que a gente tem muitos desafios e a DIRUR, né, do ponto de vista, olhando para o território, essa questão se coloca em diferentes perspectivas, em diferentes escalas e também na perspectiva do federalismo, já que a gestão, no caso do Brasil, se dá dentro desse arranjo federativo que muitas vezes é bastante, é um desafio enorme. Né? Então é isso, eu agradeço a todos pela presença e seguimos. Obrigado.